Olá pessoal, bem-vindos a mais um vídeo do canal, tudo bem com vocês? Espero que sim. Eu sou a Daci e eu vim com mais um vídeo sobre como tratar da sua saúde de uma forma natural, saudável, tá? Tanto da sua saúde quanto do seu corpo de uma forma geral. E nesse vídeo eu vim falar desse suco que é feito com essa folha. Essa folha, primeiro de tudo, ela tem o poder de limpeza, de limpar o nosso organismo, de limpar nosso sangue, nossos rins. E também de limpar gorduras do nosso corpo. Só uma folha dessa daqui durante o dia é o suficiente para você estar fazendo tratamento 100% natural. Então, se você já gosta desse tipo de conteúdo, antes de tudo, deixe seu like, se inscreva no canal, compartilhe com outras pessoas que estão precisando saber dessa informação e dessa planta. Gente, eu estou falando da cana do brejo, também conhecida como caninha do brejo, cana de macaco, cana do mansa, caatinga, cana branca, cana do mato. A cana do brejo, ela é muito conhecida pelos antigos pelo seu poder diurético. Ela desincha e ela também trata a saúde da bexiga. Ela é depurativa, ela é contra a retenção de líquido no corpo, elimina gorduras do nosso organismo, anti-inflamatória, adstringente, analgésica. Tanto o chá quanto o suco da cana do brejo é um grande aliado na perda de peso, ajudando a tratar a obesidade, pois ela elimina toxinas do fígado e estimula a produção de urina. Ambos os benefícios atuam acelerando o metabolismo das gorduras. E ela também combate a retenção de líquidos, além de estimular o pâncreas a produzir uma substância chamada lipase, que é a principal substância a quebrar gorduras do nosso organismo. A cana do brejo também é uma planta de ação analgésica. Por isso, ela pode ajudar a aliviar dores, em especial dores nas juntas e dores nas costas. Pessoas que têm problemas recorrentes de infecção urinária podem usar a cana do brejo como auxiliadora. Porém, se a infecção estiver muito avançada, é sempre bom procurar o um médico. As ervas e as plantas são um complemento que vai auxiliar no tratamento. Nunca substituir o acompanhamento e a prescrição médica. Ela também trata cistite e ajuda no tratamento do órgão genital feminino, por ela ser anti-inflamatória, antifúngica e adstringente. No uso externo dela, ela pode tratar gonorreia, sífilis. Ela também trata picadas de inseto. Suas folhas podem ser utilizadas em forma de cataplasma para aliviar dores externas. Ela também trata cálculo renal, dor reumática, ela melhora a respiração, ajuda a aliviar sintomas da gripe, da bronquite, dos resfriados, diminui a secreção e os mucos. Ela também é conhecida por baixar a pressão arterial e também por ser analgésica relaxante. Alivia TPM, também controla o ciclo menstrual e ajuda a manter o bom humor durante esse período. A cana do brejo, ela tem o poder de eliminar toxinas e limpar o nosso corpo de forma em geral. Por isso, ela pode ajudar a expelir pedras nos rins, mas muito cuidado ao utilizar. Primeiro, procurar um médico para saber qual tipo de pedras nos rins você tem. Porque se tiver algum tipo de pedras nos rins que não é compatível com substância nessa planta, pode ter efeito reverso. E essas flores da caninha do brejo também são comestíveis e polinizadores. Você pode fazer salada com ela ou até mesmo um suco. Você também pode utilizar o caule, né, a haste da caninha do brejo. Ela é toda comestível e ela é muito utilizada como uma planta punk, que é uma planta não tradicional comestível. A contraindicação dessa planta é para crianças, por mulheres grávidas ou amamentando, pessoas que sofrem com pressão baixa ou têm alergia a alguma substância dessa planta. E o modo de preparo do suco, tá? Você vai utilizar 250, mais ou menos, 2 copos de água que você vai tomar durante o dia. Uma folha da cana do brejo já é o suficiente. Você vai colocar ela no liquidificador com a água. Se você quiser acrescentar laranja ou maçã, você pode também. Mas eu prefiro tomar ela pura, é opcional. Você vai bater. E depois que você bater, não precisa, se você não quiser, tá, peneirar ela. Uma folha dela não tá muito bagaço, tá? Eu não peneiro, mas é opcional também. Para você que o intuito é queimar gorduras, você vai tomar ela em jejum antes do café da manhã e você vai adicionar aí uns pingos, umas gotas de limão, sem açúcar, tá? Tanto para você que quer emagrecer ou quanto para você que
que quer utilizar o suco para outras finalidades, não colocar açúcar, senão vai estragar a sua propriedade. E você vai fazer esse suco para tomar no dia, duas vezes ao dia, de manhã e à tarde. E você vai tomar esse suco por uns 15 dias e você vai ver o efeito dele no seu corpo, tá? Se você gostou do vídeo, deixa seu like. Não se esqueça de se inscrever no canal para estar recebendo mais conteúdos como esse e compartilhe com quem está precisando. Beijos e até o próximo vídeo.